Maceira da carpa aí, rapaziada. Aí, ó. Ó, o amendoim. Terminando isso aí agora. A maceira tá aí. Vou triturar o amendoim. Depois eu volto com o vídeo aí, rapaziada. Que vocês vão ver aí. Maceira da carpa. Pra amanhã, hein. A massa aqui, pessoal, falta só o milho agora, acrescentar o milho e a água da